Seja bem-vindo aqui no meu canal, JB, e eu estou aqui jogando o Adanohara e o Grande Mar Azul, né? Bom, gente, eu voltei aqui, né, pra jogar o Adanohara, e eu esqueci, enquanto isso eu tô andando aqui, eu esqueci de falar pra vocês no primeira parte 1 da Adanohara, eu acho. Eu estava ontem no hospital e não deu tempo para colocar o parte 2, eu acho, né? Então, eu esqueci de avisar para vocês. Mas enfim, gente, esse vídeo aqui vai estar no sábado e o vídeo parte 2, eu acho, vai estar na sexta-feira, né? Então, vamos lá. Eita, tem um serê, meu Deus do céu. Caranguejo. Vou fazer xixi. Ué, faz, meu filho. Opa, tem aqui um montão de coisas diferentes. Cheio de livros, estão intitulados como o Testamento da Barata do Cais. Cais, né? Cais, é. Ah, sei lá. Então, nossa, a gente tá muito alto. Deixa eu baixar aqui. Na edição eu abaixo o som do jogo, né? Aí, opa, eu queria saber bolinha é essa aqui. Tá, enfim, eu não vou conversar com todo mundo, senão o vídeo vai ficar muito grande, né? Sereia. Princesa Omi. Nunca pisca mesmo. Ué, por que será que ela não pisca? Porque ela não foi pescada. Nossa, que piada horrível que eu fiz. Caraca. Tá, não vou entrar em nenhuma casa, só entre duas. Que estrada de corais. Mineiro. Oh, uai. Eu sou filha de mineiro. Meus pais são mineiro, né? Uai. Eu tento falar jeito de mineiro, mas eu não consigo. Como? Com certeza por aqui. Não, não é. Qual um? Qualquer um, né? Yahan. O que estão fazendo, gente? Ah, tá. Hã? Uai, né? Uá! Uá, Adanohara! Você voltou! Ei, é a Adanohara. Ó, bem-vinda de volta. Ah, quanto tempo! Ei, escuta, Adanohara. Estávamos procurando por um tesouro, sabe? E definitivamente por aqui, né? Não é por aqui. É por ali. Quem se importa? Que bonitinha ela fica. Uai, tem que ser por aqui. Eu vi algum brilhando, uai. Não foi só a sua imaginação? Porque eu não vi. Eu não vi nada. E ainda, sua intuição nunca precisa, não é? É sim, uai. É não. Ah, ser ou não ser? É não é. O que eu quero fazer com o meu e a Julieta. Ai, gente, hoje eu tô louca. Oh, barriga. Mentira, tá dormindo. Hã? É sim. Com certeza sim, uai. Ei, não briguem. Vocês são caças tesouros? Aham, uai. O mar é um mundo cheio dos tesouros. Tem que ter boas coisas a se achar. E graças a você, nunca acharemos algum. Não é minha culpa, uai. Culpa sua. Culpa sua. Culpa sua. Uai? Mas que amigos, hã? Tá, acabou? Mineiro. Tá, mineiro, você não sabe de nada, inocente. Sabe de nada, inocente. Nossa, que susto, gente. É por aqui mesmo. Tá, deixa eu ver aqui. Soninho. Eu não ligo mesmo. Tá, queridas, com licença, que eu
querendo passar. Tá, não tem nada aqui. Eu fui aqui. Aqui tem mais. Meu Deus. Opa! É aqui mesmo. Peraí que eu não salvei nenhuma vez aqui. Tá, vamos lá. Casa de Sherblood do Lux. Opa! Ah, a coisa já tá aqui? Opa, deixa eu ver. Um montão de coisas diferentes. Tá, eles estão lá em cima então. Pode ser, né? Mas não tem ninguém. Oxi. Um montão de coisas. Tá. Tá. Tá, não tem nada aqui. Nossa, gente, tá fazendo um barulho aqui em casa. E eu tô sozinho em casa. Pelo amor de Deus. Tá, não tem nada aqui. Nas paredes tem? Deixa eu ver. Porque geralmente a gente não olha direito, né? Ah, cheio de livros de lagosta. Oxi! Ah. Eita, nós! É verdade, verdade. Eu só me preocupo. Está tudo bem. Não importa o que, Lupe é a nossa filha, né? Pera aí. Ele é um garoto. Um homem, né? E ele tem uma filha. E ela gosta. É o que dele? Eu acho. Não, certeza. Ah, já faz um tempo. Olá, Sherry Blow. Dolox. Oh! Nossa! Madame O'Hara, você voltou? Sim, madame. Viagem longa, hein? Como foi lá? Ah, como posso dizer, foi uma nova experiência. Aposto que sei. Aposto que você divertiu muito. Maravilhoso. Um mundo acima. Sei que nunca sai do mar. Lógico, você é uma lagosta, né? Como que ela vai sair? Vai aparecer pra cima. É... Como que é? Ela vai lá pra cima, aí os caras que estão pescando o navio vai olhar, ué, essa lagosta aqui tá falando, hein? Ué, lógico, né? Ela pode subir. E amor, não é como se a Oda Nohara tivesse indo brincar? Ué, ele é casado com... É uma fêmea isso aí? É esposo, marido? Oh, acho que tem razão. E a nossa filha, está dando o seu melhor lá também? Falando em bruxas, eu encontrei a Lupo no caminho. Oh, sério mesmo? Nossa filha está se saindo bem? Sim, ela parecia estar se divertindo muito. Viu? Foi o que eu disse. Graças a Deus, eu estava tão preocupada. Estava tão preocupada de ser comida por alguém. Né? Porque ela é uma lagosta, eu adoro lagosta. Talvez seja um pouco... distorção da realidade, mas acho que era isso que ela queria. E quanto a você, algum caminho de volta para o reino do mar? Ah, bem, nada demais. Entendo. Bom, eles têm aprontado. De onde eles estão vindo, estão incomodando todo mundo, todo o reino. Eu sei, é tão perigoso, é muito preocupante. Sim, já ouvi muita coisa sobre... é uma situação grave, né? Sim, grave talvez. Especialmente quando eles não pareciam querer ouvir. É o que parece, mesmo com essas orelhas enormes que eles têm. Hã? Preocupada, Wanonohara? Sim. Está tudo bem. Não acho que seja algo muito sério. Algumas invasões aqui e ali, mas temos defesas. Mas... E você? Está aqui para tapar os buracos, né? Tudo bem, confie um pouco. Peraí, gente, que eu tenho que cortar aqui. Verdade, você é a maior bruxa que o mar tem. Ah,
Muito obrigada. Vou dar o meu melhor. Claro que vai. Quando as coisas se acalmarem, eu quero tirar umas férias e ir para a superfície. Sim, eu adoraria. Parece difícil, né? Pelo tamanho dela, né? Tá. Quando será que a Lupo volta pra casa? Não dá pra conversar com você, querida. Eu estou tão preocupada com a minha filha. Caraca, você é enorme pra caramba. Como que você toma um chá, hein? Se você pegar esses braços aí, sei lá. Eu falo outra coisa, né? Mas enfim, acho que você ia quebrar essa xícara de chá, né? Mas enfim, vamos lá. Chá. Ufa, ainda bem que todos estão bem. Ouvi falar que foi horrível, então eu tava preocupada. Mas tudo bem. Ah, mas todo mundo me parece bem. Ainda bem. Agora para o castelo? Eita! Meu Deus do céu. O que foi esse barulho? Por ali. Ai, meu Deus. A música parou. É aqui mesmo? Ela olhou pra cá, né? Vamos lá. Ai, caraca, eu tô... Opa, não é aqui. Onde que é, gente? Hello? Nossa, ninguém escutou o barulho? Ai, meu Deus. É aqui. Acho que é aqui. Aê. Ih, será que destruiu a vila? Ah, eu que abaixei o som. Ai, gente, gomei. Quer dizer, desculpa, né? Galera. Ah, Wada, olha. Wada Nohara, foi algum tipo de barulho. Vamos dar uma olhada. Eu estava olhando pra lá, né? Ah, não sei. Eu só sei que a gente veio daqui. Ah, sei lá. Água viva. Ociosa. Mas o que foi esse barulho? O que foi esse barulho? Ei, você não ouviu aquele som estrondoso? Ai, deixa eu salvar aqui. Vai começar a treta já. Tá. Vamos lá. Ai, meu Deus. Mar das estrelas. Falando nisso, gente, acho que a gente não lutou, né? Ah, sabia que era estrela do mar. Ah, tá. Batalha. Tá, eu tinha que ter matado cada um, né? Tá, não morreu? Pelo amor de Deus. Agora morreu. Pra gente subir de nível, né? Você venceu? Tá. Então quanto mais a gente luta... Tá, agora eu vou lutar com os inimigos diferentes agora. Se vier, né? Porque só tá vindo a estrela. Nossa, estrelas cadentes. Ué, o que é isso aqui? Dá pra conversar? Conversar nada, vamos lutar, né? Povo! Vamos lá. Parece mais salsicha do que povo, né? Tá, não morreu ainda. Tá. Vai morrer, queridas? É,
desviou. Ok, agora vai morrer, não é possível. Agora morreu. Tá. Acho que agora chega de batalha, né? Porque eu vou matar mais tarde, né? Guardar minhas energias. Agora eu tô falando repuxado, né? Não é por aqui. Então, você quer... Ah, tá. Então é aqui mesmo. Ainda bem que tem que apertar o botão pra lutar, né? Aí se encostar... Vixe Maria, eu ia ter morrido. Quer dizer, morrido não, pra batalha, né? Porque eu não gosto de batalhar muito, eu gosto de, né, ler. Caraca, tem muito bicho aqui. Ih, tá tendo isso aqui, vai ter um boss, hein? Olá, tá. Tá. Ai, meu Deus, vai ser o Samekit? Oh, meu Deus, o bagulho caiu aqui em cima, aqui embaixo, não. Cadê? Oxe, achei. Quê? Eita, urso não, coelho sem cabeça. Ah, o Adonohara, mais notícias. Por favor, se acalme. Matar todos eles. Com certeza tem algo de errado aqui. Ah, assustador. Ela tá frenética de novo. Nunca perdoar, nunca. Aqueles perturba a moral do nosso mar. Todos eles vão morrer. Ei, Helica, se acalme, vou chamar Helica. Cala a boca, vou te perfurar. Ah, ela é desse... Opa, desse cam... Oh, gente do céu. Desse encandeou, né? Dior, sei lá. A fúria, meu irmão. Meu irmão? Que é isso? Que linguagem é essa? Ah, não. Temos que parar ela. Helica. Vamos lá. Helica apareceu. Tá. Depois a gente usa magia. Tá. Vamos lá. Tá, ela não morre, pelo amor de Deus. Curar feitiço do mar. Tá. Ai, eu apertei errado. O quê? Tuf desmaiou. Tá, vamos lá. Tá. Ixi! Meu Deus, vamos curar. Vamos lá. Eu gastei à toa, pelo amor de Deus. Vou matar todo mundo. Todo mundo não, ela, né? Ai, meu Deus. Ela não tá morrendo. Ela é muito forte. Tá. Magia. Tá. Aê, derrotou. Fukami, tá. Tá. Cortada. Oh! Peraí. Helica, por favor, se acalme. Oxi! A cara... o rosto dela voltou. Mas o que... Helica, me aperta. Você voltou para nós.
Ela que aperta, aperta? O que foi? Eu fiz aquilo de novo? Você fez sim. Tá fazendo uns barulhos aqui em casa? É, você fez sim. Te disse pra não ir sozinha. Cara, tava tão preocupada. Desculpe. Eu só vi eles e... Puxa vida, cara. Erika. Mananohara, você está de volta? Sim, você tá bem? Sem problemas aqui. Tinha muito deles, mas isso foi que ganharam. Deles, né? Péssimo rápido. Rápido, né? O sangue me sobe. Sobe a cabeça sempre que os criminosos aparecem. Ela é tão assustadora. Desculpe, Wadanohara, mas é uma boa coisa que esteja aqui. Agora, podemos bater a invasão do reino Tosatsu? Eita. Não, não quero mais conflitos. Eita. Eita, nós, tá acontecendo alguma coisa aqui estranha no mar, né? Tem guia e uma dragão do mal, sei lá, sereia. Caraca, meu Deus do céu. Não consigo dormir muito. Oh, olhe só pra mim. Preciso ser como protóxima. É. Positiva, sempre. De qualquer jeito, preciso dar o melhor que posso no que consigo. Sim, pelo nosso mar. Tá. Aqui não é nada. Então a gente tem que descer, né? Opa. Esse é o bagulho aqui, não sei o que é, mas enfim. Bom, vamos lá. Opa. Bom dia a todos. Buenos dias. Bom dia. Bom dia, Wadanohara. Dormiu bem? Aham. Ontem foi cansativo. Vamos ao castelo hoje? Oh. Castelo? Do Deus do Mar? Já faz um tempo. Faz um bom tempo, né? Realmente. Eu estou um pouco nervosa. De verdade. Ué? Oh, sim. Supondo que a princesa sempre tem aquele olhar penetrante. É mais que arrepiante. Mimoca, seja legal. Mas é... Arrepiei. Nossa. Bem, devemos ir. Bora lá. Bora. Tá bom. De boas na lagoa. De boas na lagoa, que eu sempre falo, né? Bom, enfim, vamos lá. Ah, ai, droga, eu ia salvar. Meu Deus. Eita, nós, a bruxa. Posso até conseguir respirar com a magia aqui, mas meio que tem muita pressão. É assim mesmo. Sinto como se se me afogasse, mas é só impressão. É assim mesmo. Digo, nunca gostei de água. Bem, é por isso que disse que eu podia vir aqui sozinha. Mas eu queria vir, pateta. Oh, por favor, não me bata. Clomaki? Chomaki, sei lá. Ei, Wadanohara, tudo de boas? Na lagoas? Ei, é uma bruxa pretuna. Bruxa? É a Lubuk. Então, vocês já estão aqui? Peraí, Lubuk?
Aham. Bem, queria dar uma olhada no mar o mais cedo possível. Ah, Lubuque. Então ela é a filha da lagosta e daquele cara lá. Oh, você fez... Certo, eu adoraria ficar e conversar contigo, porém tenho que ir para o castelo do mar, do deus do mar. Certo, posso ir junto? Tá falando sério? É, certo, tudo bem, mas... Sério, aí sim, sempre quis dar uma olhada nesse lugar e dar uma espiada pra... pela princesa. Certo, bem, eu já disse sobre você, então não acho que seja um problema. Sério, ótimo, haha. O que é com você? Oh, por que me bateu por isso? Porque sim. Mas que cruel. Ei, Duf, sorte que nós somos companheiras. Da Ladã? Sim. Bem, vamos. Mas é claro. Sim. Então. Ainda bem que conversei, né? Tá, vamos lá. O castelo eu acho que é aqui, né? Deixa eu ver aqui. O castelo do Deus do Mar. Oh! Oh! Oxê! Dá pra matar a galera aqui? Ah, dá pra matar. Tá. Vamos lá. Ué, mas eu não tô vendo se tem. Ah, são serpentes. Meu Deus do céu. Tá, não acontece nada aqui. Tá bom. Eu só tô lutando aqui só pra, né, subir de nível. Eu nem sabia, pensei que elas iam conversar, mas enfim. Tá, elas não atacam nada. Tá, agora morreu. Tá. Tá, tô subindo de nível. Tá, chega. Acho que eu não vou lutar não, senão vai ficar muito comprido. Aí, quando que eu não tiver gravando, eu vou subir de nível, né? Nível? Eu falei nível. Eu soprei nível. Dá pra passar aqui? Não, tem que passar pela estrada. Tá, é aqui? Nada. Ah, tá. Poxa vida. O lugar que eu vou não pode, né? Sempre tem que ser o lugar do jogo. Tá. Caraca, que lindo, hein? Parece que foi pintada pela tinta isso aqui. Olha o castelo! Tá, é aqui? Tá. Aqui? Tá, então é aqui. Castelo. Eu ia falar Castelo Moguete, não sei porquê. É porque me lembra, né? Os gráficos são parecidos. Opa, eu esqueço. Caramba! Pelo amor de Deus! Ué, o mar tem a lua? Castelo do... Tá. Estamos aqui. Juro que ficou maior. Ei, então, porque tem uma lua debaixo d'água? Oh, não é uma lua, é chamada Pérola Molde. Ela protege o nosso mar. É verdade? Eu te disse agora há pouco. O quê? O quê? Nada? Cortar. Lá, né, do castelo. Eu ia falar Castelo Mogueco de novo. Tá, tá tudo fechado aqui, é incrível, né? Nossa, é comprido esse castelo, hein? Olha só que... Opa! Ela volta!
Nossa, que susto, pensei que ela não voltava. É igualzinho a Yonaka. Yonaka Wadanohara. Yonaka Wadanohara. Que legal. Deixa eu ver o que é isso aqui. Não, não é nada. Opa, eu parei aqui. Ué, não tava perto isso antes. Ah, é porque eu não... Tá. Opa, o que é isso aqui? Sim, Broca Cal. Olha só que coisa bonitinha aqui. Opa. Tá. O mar está tranquilo, como de costume. Tá, não vou ler muito não, porque, né? Tá, vamos lá, vamos subir. Opa, desci. Opa, apertei o botão errado. Aqui nesse jogo, eu penso que... Ih, aqui é a entrada, então? Ué. Coloca o ouvido no biombo. Sim. Há um monte de coisas que é melhor não ver. Por exemplo, você sabe que o que... Sabe o que... Sabe o que... Ah, sei lá, eu pensei que eu li errado, mas enfim. Por isso que eu li várias vezes. Bom, enfim. Vou conversar com esses povo aí, não? Acho que o resto tem que subir, né? É. Tem que subir de novo. E outra escada aqui. Eu nem sei quantos andar aqui é. Tá, por enquanto deixa eu ver se tem aqui. Aí eu volto aqui mesmo. Opa, será que é aqui mesmo? Tem nada. Opa. Pode ser que eu estou enganada, né? Eu vou lá pra cima. Pera aí, é melhor eu ver tudo mesmo. Porque senão... Opa, que susto. É a roupa aqui voando. Olha a roupa. Tem a porta meio aberta. Será que é a mesma? Não. É a mesma. Pelo amor de Deus. Tá, enfim. Vamos lá, vamos lá. Eu acho que tem que subir direto, né? Então, vou subir aqui. Ah, haha, sabia, deixa eu salvar aqui. Olha só a tatame aqui, gente, igual a que eu tenho aqui em casa. Tá, vamos lá, né? Conhecer a princesa. Olha o golfinho, uma camarão, eu acho. Aquela lula lá, não, lula não, água-viva, né? Essa é a princesa? Cara, parece que já faz tanto tempo. Sim. Princesa homem. Seja bem-vinda de volta, Wadanohara. Bem-vinda, apesar de nós termos visto ontem. Bem-vinda de volta. Obrigada. É, a princesa declara seja bem-vinda de volta. Tinha. Ah, é o peixinho que tá falando. Ah, obrigada, Vossa Alteza. Wadanohara, estamos muito arrependidos por termos te chamado de volta. Está tudo bem, mas Tatsumiya, você está bem? Sim, estou. Estou bem. Eu só não consigo usar nenhum feitiço grande. Desde o incidente, né, com a Tatsumiya, ficaram bem insolentes. Como você pode ver, eu odeio pedir muito para a Wadanohara, no entanto, também, mas precisa dela para lidar com isso. Eu sei, mas não se preocupa. É, sal? Eu ficarei bem. Wadanohara, foi por descuido do meu. Foi descuido meu, né? Que me fez. Não é a culpa sua, é deles. A princesa homem. É, ela não fala. Tá vendo, gente? Aqui, ó. Opa, cadê o jogo? Aqui, ó. Vocês estão vendo isso aqui, ó?
A princesa diz que ela sofre bastante com a Dona O'Hara. Ela sente uma dor profunda que devemos por este parto em você. Por favor, não se preocupe. Se eu puder fazer algo, eu farei, não importa o que é. Sei que já ouvi, mas tem acontecido muitas agressões por aqueles do reino Tosatsu. Estou sabendo. Se fortalecem cada vez mais, custe o que custar, eles devem ser parados. A princesa deseja que evitemos a guerra o quanto podemos. Eu sinto o mesmo. Dona O'Hara, este é o desejo da princesa, mas também o Dona O'Hara, o desejo de seu pai. Dona O'Hara, conserte a nossa barreira para assim evitar o ataque do reino Tosatsu. Sim, Vossa Alteza. Tá, gente. Tá. Enfim, gente, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E também deixa o seu like, se inscreve aqui no meu canal e também comente aqui alguma coisa, tá bom, gente? Então é isso. Eu esqueci de falar. Antes de falar, fui. Aqui na minha descrição tem o meu Facebook, meu vlog, tá bom, gente? Dá umas curtidas e compartilha com seus amigos também. Dá umas comente ali, tá bom? Então é isso. Fui. Até a próxima.